Vou agora mesmo sair de casa, mas antes de sair, vou então resumir-vos a minha semana. Hello, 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 girls! Como é que vocês estão? Eu espero que estejam lindamente bem, porque vocês são simplesmente maravilhosas. Este vlog não começou a uma sexta-feira, como há duas semanas atrás, mas sim a um sábado. Sábado comecei logo com um desabafo, digamos a verdade, um pouco de drama. Ah, e neste dia também vos confessei uma coisita. Vamos lá começar então este dia maravilhoso, que foi sábado. Hello, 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 girls! Como é que vocês estão? Então, sejam bem-vindas para mais um vlog semanal aqui neste canal, não é verdade? Como vocês já estão habituadas. Portanto, estive agora a gravar os looks da semana. Só uma batota, este look foi como tivesse sido segunda-feira, porque eu esqueci-me de gravar. Aliás, não me esqueci, eu cheguei bem tarde da casa na segunda-feira passada. Então, a pessoa não teve tempo de gravar os looks da semana, porque cheguei a casa, tomei banho e fui dormir. Literalmente foi isso. Portanto, hoje gravei o look de segunda-feira para sair agora nesta semana como fosse segunda-feira. E é sábado, percebem? Agora, estive a colocar o meu cabelo tipo bué lambido. Eu gosto bem deste penteado, não sei porquê, mas tipo, estou a sentir bué. E estou a perceber, malta, vocês não estão a entender, eu estou a perceber que tenho caspa. Como assim? Eu esfrego bué a cabeça. Eu esfrego a cabeça ao ponto de me doer o casco da cabeça. E como é que eu tenho caspa? Tipo, eu uso o shampoo da Redken, porque sei que não tem muito sal. O que faz a caspa, supostamente, é o nosso sistema nervoso, é o stress. Ou então, é tipo os shampoos que nós compramos no supermercado que têm demasiado sal. Mas isto foi a teoria que me deram. E eu sempre acreditei nela, porque de facto sempre resultou comigo. Mas agora, eu nunca tinha reparado que tinha caspa. Portanto, isto deve ser desta semana. O João no outro dia tinha-me dito que eu tinha caspa. E eu disse, não, eu tenho o cabelo sujo. Pensei eu, na minha ingenuidade, que estava na altura de lavar o cabelo. Então era aquilo. Não, malta, tenho mesmo caspa. E estou-me a coçar toda aqui atrás, não sei porque. Portanto, se alguém tiver dicas desse lado, aliás, eu esta semana vou arranjar alguma coisa, vou esfregar a boia a cabeça para tirar esta caspa que eu tenho aqui à mostra. Estou muito preocupada. Portanto, se houverem dicas desse lado, digam-me, está bem? Alguma coisa que tire a caspa logo toda de uma vez. Porque eu sou aquela pessoa que eu arranho na minha cabeça para tirar tudo, para limpar e lavo duas vezes. Que nervos. Isto aqui não pode continuar no meu cabelo. Planos para hoje e para este fim de semana? Trabalhar, claro. Fim de semana resume-se ao trabalho. Portanto, vou agora para o restaurante, que é mais que horas para ir para o restaurante. Depois acordei bem cedo, mas pronto, lá está. Sou aquela pessoa que acorda cedo para chegar atrasada. Quem nunca? Quem desse lado acorda cedo para chegar atrasada? Enfim, eu sou assim. Agora vou sair de casa, vou só buscar minha mala bué grande, com levar o meu computador também, porque quero tratar de uns assuntos à tarde para o YouTube também, e quero levar o computador. Não vou editar só amanhã os looks, mas pronto, quero tratar disso tudo. Passamos então para domingo, que simplesmente não aconteceu para o vlog. Porquê, malta? Pergunto a vocês. Porque muito trabalho, obviamente, fim de semana é sinónimo de muito trabalho, então não consigo bem conciliar, nem consigo bem gravar. Portanto, passamos logo para segunda-feira. Segunda-feira resumiu-se a trabalho, mais uma vez, óbvio. Rotina sendo rotina, não é? E também fui ao supermercado. Sim, malta, porque agora tenho uma máquina nova, portanto agora tenho que testar todos os produtos e mais alguns para perceber qual é que tem o melhor cheirinho na minha máquina. Agora vamos descobrir qual é o melhor condicionador do mercado. Oh my God. Neste dia também partilho convosco a minha opinião sincera e algumas dúvidas que eu fui percebendo sobre a máquina. Terminámos então o dia com a companhia da minha fatinha, que foi-me fazer companhia até fechar o restaurante. Agora sim, vamos lá passar então para segunda-feira. Flores do meu jardim, minhas amoras mais fofas do world, como é que vocês estão? A pessoa chegou agora do supermercado, já fui trabalhar um bocadito, fui ao supermercado comprar estas flores. Eu amo ter flores em casa, eu acho que traz logo uma vibe mesmo fixe à casa, sabem? De boa energia, de uma vibe incrível, então eu gosto sempre de ter flores, porque pronto, o João ofereceu-me uma rosa no dia da mulher, só que já está aqui a dar as últimas, mas ainda assim eu vou incluí-la, ok? Vou só trocar este jarro de água para pôr as minhas flowers. Eu não sei, deste lado, quem percebe de flores ou não, mas eu gosto de rosas coloridas. Então, eu não sei o nome desta flor, mas deve estar aqui na compra. Lili. Comprei estas flores que já estão a abrir. Então, eu comprei estas, estavam mais fechadas, sabem? Elas são mesmo bonitas. E custou €4,99. E eu não sei se percebem de flores ou não, mas trazem sempre este saquinho para a água. E eu acredito que seja para conservar as flores. Eu não percebo nada disto, não é? Mas pronto, estou só a mandar para o ar. Mas, deste lado, digam-me se existe mais algum truque para as flores ainda durarem mais tempo. Porque eu meto sempre isto, sabem? Mas sinto às vezes que ainda assim não dura tanto tempo. Fui também comprar fraldas para os doggies. Uma dica muito boa, comprei fraldas do Pingo Doce, porque eu compro sempre fraldas. Fraldas quer dizer, resguardo, sabem? Do Pingo Doce, só que estava escutado e custa tipo 5€. Estas estavam
6 e tal, estavam um bocado caras na mesma, os resguardos estão caríssimos. Pingo Doce foi sempre o sítio que eu encontrei mais barato. Mas pronto, não havia. Vou experimentar estas que estavam mais baratas, porque havia só resguardos tipo 10€. Comprei também, sabe que eu comprei a máquina, então agora estou obcecada com os produtos e com os amaciadores. Portanto, comprei este amaciador para testar. Como já não tenho que pôr o amaciador e é a máquina que controla o detergente e o amaciador, vou comprando para testar qual é que cheira melhor, porque eu tenho sentido que a máquina é ótima, mas fica com cheiro, eu acho que é do detergente, não é bem do amaciador, mas o amaciador que eu estou a usar é do Mercadona e se calhar não estou a gostar tanto quanto pensava que iria gostar. Comprei este amaciador que eu já sei que eu adoro o cheiro, fica sempre um cheiro incrível na roupa da Conforto, mas não sei se na máquina vai ser, percebem? A questão é essa, como não sou eu a colocar o amaciador, nunca sei bem. Comprei este que é um intensificador, se não me engano, que supostamente é mesmo top Xuxa, custa tipo 7€, mas estava tudo em promoção, portanto eu aproveitei e comprei todos em promoção agora. E comprei estas pérolas, já tinha ouvido falar muito bem, que é uma explosão de cheiro, para colocar logo dentro do tambor quando coloca a roupa. Já tinha experimentado uma vez, mas na minha máquina antiga, como estava muito velhota, eu não achei que fizesse alguma coisa, malta. Mas pronto, o melhor dos melhores, este já experimentei, eu adorei, fica um cheirinho incrível na máquina, aliás na roupa, portanto quem tiver desse lado assim com curiosidade, experimente. E estavam todos com promoção, este aqui custou 3,99€, dá para 60 lavagens supostamente, tenho que colocar lá. E este eu trouxe porque já ouvi falar, mas não sei bem qual é o feedback tipo correto, sabe? Não sei se vou gostar ou não, mas este também estava em promoção, portanto comprei todos. Falando da máquina, que tive imensas perguntas, basicamente o que eu fiz neste fim de semana foi lavar com a máquina, malta, lavar e secar. Portanto, o meu feedback, a máquina lava super bem, adorei, seca muito bem se for pouca roupa, lá está, só pode secar 6kg, portanto eu nunca meto só 6kg, malta, essa é a verdade. O único senão, já tive que sempre colocar mais 2 horas a secar do que aquelas 2 horas que... Tirando isso, malta, adoro a máquina, lava super bem. Tinha uma manta minha que estava assim meio suja porque caiu o café. Tirou a nódoa, portanto fiquei super contente. Tem um cheirinho super agradável a roupa. Também é algo que me disseram que cheirava a vapor, não achei que cheirasse a vapor. O cheiro que a roupa tem é do detergente da máquina, que é este que eu já vos mostrei que eu uso. Pronto, lá está, não somos nós a colocar o detergente, portanto eu uso este detergente que eu adoro. Há quem não goste desse lado, já sei, mas eu por acaso gosto e dou-me super bem, portanto enquanto resultar comigo vou usar. Uma coisa que eu acho da máquina é que a máquina deixa a roupa super, super amarrotada, malta. Tipo mesmo os vincos, não é amarrotada para onde está amarrotada e nós passamos e passa, não. Eu tenho calças de ganga e calças até super fáceis de com tecido super maleável, isto aqui passa super fácil, mas por exemplo calças de ganga demora imenso tempo a tirar os vincos, tenho mesmo que molhar a calça. Então comprei isto para ver se soluciona o problema, porque é mesmo, ou seja, isto aqui supostamente é um spray fácil para eliminar os vincos e as rugas na roupa, portanto vou testar, porque hoje de manhã e ontem quando passei a ferro a roupa que eu queria usar, inclusive umas calças de um tecido super leve de verão, custou-me imenso a passar, tinha vincos na mesma e eram pretas, malta, portanto agora pensem, eu hoje estou com umas calças de ganga bege e sinto que tem vincos na mesma. Mas não consigo tirar os vincos, meti água, enfim, não consigo. Fiz os dois testes, tirei a roupa também logo quando estava preparada para tirar da máquina e estava amarrotada na mesma. E houve roupa que de facto ficou na máquina e também ficou igual. Portanto, tanto de uma forma ou de outra, não é o facto de tirar logo da máquina, é mesmo da máquina. Portanto, este é o meu feedback, adoro a máquina, gostei imenso, portanto também houve pessoas que não gostaram, disseram que a máquina de facto de lavar e secar não fazia sentido, mas de facto esta aqui é recente, portanto supostamente esta máquina já devia estar no mercado há muito tempo, só que eles vão aprimorando e vão melhorando, portanto que eu não comprei outra que estava acima desta, como eu disse, porque saiu agora e já tinha reclamações nos comentários, então fiquei assim meio receptiva se comprava ou não comprava, acabei por não comprar, acabei por comprar esta porque tinha imensos feedbacks positivos, mesmo na máquina de secar, de lavar, enfim... Portanto, foi por aí. E também outra coisa que eu tenho a dizer-vos é que está na Amazon muito mais barato. Eu paguei por esta máquina 700€ e na Amazon está a 500, malta. 500€. Eu não sei, na verdade, se fica mais caro com os portes e depois não chega a não compensar, mas se eu soubesse que estava na Amazon a 500€, depois é que fui pesquisar porque queria colocar o link aqui para vocês, na Amazon está super barato. Tipo, não estão a perceber, pois não. Tipo, está baratíssimo. Mas pronto, enfim. Agora vou colocar a minha florzinha no jarro, vou arrumar aqui as coisinhas. Final da noite e nós estamos com beber o tintinho do jantar. Vê-se logo pela minha boca, meu Deus, isto é horrível. Portanto, enfim. À tarde não vos gravei, mas comi uma tosta de abacate espetacular. Por acaso foi a Delphi que me disse a receita para comer. E agora vem a minha querida Fatinha fazer-me companhia, que estava em casa e vem-me fazer companhia até eu fechar. Vejam só.
Terça-feira, sua querida. Terça-feira resumiu-se a arrumar a roupa toda que eu acumulei no fim de semana, porque basicamente tive o fim de semana todo a lavar a roupa. Então, como não tinha tempo para arrumar, lavava, secava, então metia sempre em cima da mesa da sala, que é esta que vocês não conseguem perceber, está atrás deste sofá. LOL. Descansei mais um pouco, comi uma tosta de abacate que soube pela vida. Juro-vos, adorei aquela tosta de abacate. E agora vou passar a ser bué fit e fazer apenas tostas de abacate. Malta, experimentem em casa que é uma delícia. E claro, terça-feira, dia de folga. Descansei mais um bocadito e basicamente resumiu-se a isso. Portanto, passamos já à quarta-feira, que parece ter sido mais interessante. Neste dia partilhei convosco as minhas comprinhas da Sephora e também vos mostrei a minha máscara de pestanas favorita, que não correu muito bem como eu queria. Neste dia também desabafei convosco sobre um assunto que me chateia. Eu já não aguento, malta. Mas digamos que foi só mais um momento de drama queen na minha vida. Sou eu, a ser eu. Wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for. Hello, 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 girls. Boa quarta-feira, aqui estamos nós a arranjar-nos. Já vesti uma roupinha, já estiquei o cabelito. Eu nem consegui esticar bem, eu não sei quanto a vocês, mas eu nunca estico bem o meu cabelo. Depois é que eu reparo ao longo do dia que ele fica cheio de jeitos, porque eu não tenho jeito. Pronto, simplesmente, eu só o estico para tirar o volume, porque eu corto assim, estão a ver? Venho aqui mostrar-vos, assim, as coisinhas que eu encomendei na Sephora, que chegou há 2 dias a casa. E, portanto, encomendei o meu creme, que este é o creme que eu uso no meu dia-a-dia. Foi-me recomendado por uma especialista em skincare, portanto, recomendou-me. Isto custa apenas 6,90€. Como é 6,99€, ou 6,90€, que seja, mais os portes, aproveitei e encomendei a minha máscara de pestanas favorita de momento, que a Adriana, a minha melhor amiga, já me tinha oferecido. Eu adoro esta máscara de pestanas, tipo, faz um olhão e o outro está convosco. Foi por isso que eu vos estou a mostrar também as minhas encomendas. Vou testar convosco também para vocês verem o quão ela é maravilhosa. E também o que veio na caixinha foi então esta base da Rihanna, que falam muito bem já agora. E vem aqui os vários testers para eu saber qual é a minha cor. Também veio esta amostra. É um gel de esfoliação para a nossa pele. Pronto, basicamente vieram estas duas coisas assim de miminhos. Vamos começar então a testar. Para mim já não é um teste, mas para vocês vai ser... My God, olhem só este pincel. Este pincel é maravilhoso, malta. É isto que faz maravilhas. É o produto, obviamente, mas este pincel é incrível. Girls, este foi o resultado. Ok, que fiz um bocado de batota, assumo. Não sei, não estava a ficar como eu gosto e como ele costuma ficar, mas eu acho que é por ser novo. Eu não quero, tipo, estar a desculpar a máscara de pestanas, porque gastei 30€ nela, obviamente, mas eu acho mesmo que é porque ela é nova e quando são novas elas são um bocado estranhas. Todas as máscaras que eu compro, elas no início, quando as compro, são sempre bem estranhas, mesmo esta. Eu não gosto dela quando ela é nova, porque fica estranho. E esta está a acontecer o mesmo, então eu tive que misturar, tive que ir com esta, depois esta aqui, tipo, ir só dar o up que eu gosto, porque eu gosto de vê-las assim, com volume, mas separadas, sabem? E sinto que às vezes isto aqui deixa bué grumos, porque não consigo trabalhar bem com ela, porque ela deixa demasiados grumos, e com esta não. E pronto, os últimos retoques a serem dados, obviamente. Mas gostei, eu gosto muito da forma como ela fica. Fica mesmo separadinho, mas com volume. É estranho, mas eu adoro. Agora vou fazer o meu penteado de sempre, que tenho feito sempre, que é esta agarradinha à cabeceira. Eu não vou pôr gel hoje, eu costumo pôr gel quando o cabelo está assim um bocadinho mais sujo, que eu gosto mesmo de ver. Como este cabelo está bom e amanhã não preciso de lavá-lo, se eu colocar gel eu preciso de lavá-lo, obviamente. Então tenho que andar 2 dias com gel. Então, isto é muito fácil, faço assim. Eu quando meto gel, por norma, uso aquele pentezinho que eu comprei, acho que foi na... Não, aliás, tem uma da vida Shein. Mandei vir um pente da Shein, mas acho que também há na Primark, que é tipo... Faz assim, estão a ver? Fica mais lambida ainda. Então está bem bom tempo, começou a primavera, portanto as pessoas estão malucas. E assim é que é, vamos todos comer fora. A minha folga foi muito boa. Estive de pijama o dia todo, depois fui tomar banho e vesti o pijama outra vez. Yeah. Agora vou colocar o meu perfume, que eu não sei qual vou colocar hoje. Já sei. Vou mostrar-vos o perfume que vou usar, que vai ser este do Valentino, que é super nice. Dos meus faves, para quem me segue no TikTok e para quem vê os shorts aqui no YouTube. Eu já fiz um vídeo sobre este, sobre os meus perfumes favoritos da vida. Yeah, eu tomo banho em perfume. Vai sentir que cheiro bem. Enfim, sou eu. Lindonas de mi coração, como é que estão? Saí agora de casa, não é? Já me arranjei, já coloquei a minha máscara de pestanas, bem linda. Que teve que ter a ajuda da antiga
para dar assim um rap. Vou agora para o restaurante e estou a sentir, hoje é aquele dia que eu vou mais tarde, ok? Portanto, já é bem tarde, estive a editar de manhã, estive a fazer thumbnail. Queria-vos contar que eu ultimamente estou a fazer obras aqui no prédio, como eu vos contei, pronto, como eu já vos disse há pouco tempo. E malta, eu não tenho persianas, ou os stores que vocês quiserem chamar, há 2 semanas. Vocês estão a imaginar, eu a dormir, sempre com a claridade. Não estão a imaginar, pois não. É que eu ando a sofrer e ninguém percebe que eu ando mesmo a sofrer. Não sei como é que há pessoas que conseguem dormir com claridade. O pior de dormir com claridade é acordar com uma broca às 8 da manhã. Tipo, brrr, bater na parede, estão a ver? Ou então tipo com martelos. Isso é o pior. Obviamente, dormir com claridade no fim de semana não custa tanto, já estou habituada. 2 semanas a dormir com a persiana. Sem persiana, aliás, dói, mas pronto, habituam-se. Olhem quem vem visitar, Tinita, a comer um belo do bitoco. Passando a quinta-feira, neste dia eu acordei inspirada. Literalmente foi isto que aconteceu. Eu estava a olhar para a minha sala e pensei, o que é que eu poderei inovar no meu vídeo? Exato, neste vídeo que vocês estão a ver. Na intro que vocês viram, sabem? Foi o resultado da minha inspiração matinal. Quinta-feira, lá está, como é a minha rotina. Fui trabalhar, obviamente, mas também vos mostrei o meu lanchinho maravilhoso. Comi um Eiffel, malta. Depois fiquei tipo... Sou aquela pessoa que, quando come muito doce, fica enjoada, mas pronto, eu comi aquilo até ao fim porque eu sou rija. E terminei o dia a jantar com a minha Valentina. Depois desta conversa toda, vamos lá passar então para este dia. Olá, minhas amorinhas, minhas flores, minhas tulipas, nestes dias de primavera. Como é que vocês estão? Pois é, estamos agora a ir para o restaurante. Estive a gravar um conteúdo muito fast para colocar neste vlog semanal. Pronto, a pessoa está atrasada. Like always. By the way, quero que me digam, tive uma ideia ontem e quero que me falem quem desse lado é que tem algum negócio online. Lojas online, lojas no Instagram, website. Partilhem tudo aqui connosco, já que nós somos uma família, queremos saber mais sobre cada uma de nós. Portanto, quem tem alguma lojinha online, bijutaria, roupa, o que seja, vá partilhando, partilha aí nos comentários, deixa o link da loja, para nós também nos conhecermos umas às outras e, de certo modo, estamos a promover o negócio de cada uma de nós. Acho que isso é ótimo, quero conhecer-vos melhor, quero comprar algumas coisinhas também vossas e, de certo modo, ao partilharmos também a nossa família aqui do YouTube, também está a conhecer o vosso negócio, portanto também é bom. Digam-me também como é que têm estado, como é que se têm sentido, como é que estão as metas de 2023, digo já que as minhas estão... Ai, malta, a sério, tipo, eu adorava ser aquela pessoa que eu acordava inspirada todos os dias para simplesmente acordar e viver. De acordar às 7 da manhã, só porque sim, independentemente de me deitar à 1 da manhã quando chego do restaurante. Mas adorava ser essa pessoa, mas não consigo, a sério, juro, eu não consigo, eu tenho que dormir as minhas 8 horas. E às vezes até me estico um bocadinho mais, mas as 8 horas são sagradas, porque são a minha cabeça, fica tipo em água. Eu não sei quanto a vocês, mas se eu dormi pouco, eu fico com a cabeça em água. Eu sou essa pessoa, portanto, diga-me nos comentários se alguém é como eu. Estão a ver, tipo, eu não gosto de dormir muito, porque também me dói uma cabeça, mas também não gosto de dormir pouco. Tenho que dormir pelo menos aquelas 8 horas sagradas para o meu corpo relaxar, para a minha mente relaxar, enfim, estão a perceber? Heard it all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Lanche, parece-me bué comer um brigadeiro, mas eu não tenho brigadeiros aqui no restaurante. Então até fui ver ao Aviat, que é uma empresa que faz entregas ao domicílio, se havia algum restaurante ou pronto, algum café que tivesse brigadeiros, mas não tem, ninguém tem brigadeiros. Hi Delphi! Então, eu queria alguma coisa com brigadeiro e, como não há, eu vou fazer um Eiffel. Vou fazer um Eiffel porque não estou a resistir e preciso comer uma coisa doce. Então sou aquela pessoa que sou extremista. Passo logo, faço logo tudo, estou a perceber, tipo, quero logo a coisa mais gordurosa que eu tenho aqui. Bem, no outro dia comi abacate, fizeste abacate, hoje é o Eiffel. Sim, muito saudável. Queres um Eiffel? Não. We wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Olha só o Eiffel, uma bola de gelado gourmet, malta. Olhem quem vem me visitar, amiga. Olá. Vai ser o meu date de hoje vai ser a Tininha. Vai jantar comigo, né? Ainda não é agora, ainda é cedo. Agora temos de trabalhar, está aqui o Vitinho a trabalhar bué.
Já está a suar da testa? Olha então o melhor esparguete com camarão do Il Boccone. Ah, desculpem, é linguine. É a linguagem profissional, desculpem. Linguine. Il Boccone, que bom aspecto. Vamos agora comer isto também. E pronto, malta, sexta-feira estou aqui a gravar para vocês, para também vos desejar um fim de semana incrível. Espero muito que tenham gostado deste vlog semanal. Não se esqueçam de subscrever, deixar o vosso gosto, que é muito importante. E vemos então segunda-feira às 7h30. Bye!